situações é preciso trocar as pastilhas de freio. Hoje, vamos buscar uma solução para as pastilhas que são novinhas e ainda assim fazem barulho. Valmir, velho caso de pequenas paradas, o assovio. Disco novo, pastilha nova. Antigamente a gente quebrava o canto da pastilha para tentar eliminar, porque é o ponto que mais faz ruído. Só que a gente sabe que isso não é correto, você elimina, né, a área de contato, enfim, você está perdendo material, isso e aquilo. E também as pastilhas hoje não tem mais amianto, né? Não existe mais amianto, por isso que elas são mais duras. Antigamente tinha amianto, mas como ele é cancerígeno, foi retirado esse produto das pastilhas. Eu sei que agora nós temos um silenciador que você joga nas costas da pastilha. Como é que é esse procedimento aqui? Existe uma cola que não deixa passar o barulho do assovio e nem trepidação quando você passa no paralelepípedo. É formado uma cola nas costas da pastilha. Então é importante o telespectador entender que a borracha vai nas costas e ela simplesmente elimina o ruído que iria reverberar. Isso, e não aqui. na área de frenagem da pastilha. Vamos colocar esse silenciador na pastilha do carro dela?